Quero saber os projetos para a educação, o que pretende mudar, o que enxerga, pensa sobre as escolas integrais. Fala, professor. Olha, nós vamos apresentar um enxoval completo para a educação. A gente trabalha da creche até a pós-graduação. Mas eu acho que a gente tem que ter um foco na juventude. Eu acho que a gente precisa de um ensino médio diferente daqueles daquele que está sendo oferecido. Eu criei o Instituto Federal de São Paulo. Eu tenho muito na cabeça que essa é uma espécie de paradigma que a gente deveria considerar. A Paula Souza também é um equipamento extraordinário, mas acho que tem uma sinergia que precisa ser buscada entre os vários ofertantes de educação para o jovem. Recuperação do ensino pós-pandemia. Nós vamos ter que fazer um grande programa e uma grande radiografia da situação de cada criança. Nós vamos ter que ter um processo de 2 ou 3 anos em que nós vamos ter que trabalhar mais intensamente. Não é um bicho de sete cabeças. É trabalho sério, está ao alcance da mão, mas vai exigir muita compenetração, muita disciplina, muita seriedade. Mas é possível sim que essa geração tenha as mesmas condições e oportunidades do que a geração que já saiu da escola.